pensou duas vezes. Eu falei, irmão, você prega? E olhou para aquela carinha e falou, não, então tá bom. Então, amém, o Senhor se responsabiliza. E eu tenho certeza que Deus já tem muita coisa no coraçãozinho dela. Que agora é só ela se acalmar, né? Que é uma ansiedade muito grande. Senhor, Deus e Pai, assim está a Senhora da Marcela. Deus, eu te louvo, eu te agradeço pela vida dela, Senhor. Deus, por ela ser, Senhor, essa menina, moça, Senhor, que se disponibiliza, Senhor, para estar na sua presença. Senhor, que não mede esforço, Senhor, para te apresentar o melhor. Senhor, que é dedicada, Senhor. Deus, eu te agradeço pela vida dela e peço, Senhor, que agora o Senhor venha acalmar o coração dela, venha, Senhor, dar paz. Senhor, porque é o Senhor que se responsabiliza, é o Senhor que está usando, o Senhor já disse, o Senhor já mostrou a palavra. Senhor, que o Senhor venha falar com a sua igreja, Senhor, conosco, Senhor, nessa noite. Pai, nossos corações estão abertos para receber a tua palavra. Deus, que nós venhamos guardar, Senhor, e praticar, Deus, aquilo que o Senhor vai falar aqui conosco. Senhor, abençoa, Senhor, a vida da Marcela. Senhor, continua dando graça e sabedoria para tua filha. É o que te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. De odiar a terra e saber quem é nela. E aí Deus disse,
tens observado meu servo Jó, um homem íntegro, reto, e eles, né, foi indo, e aí Satanás falou que se experimentasse tocar nos bens dele, ele pecaria ao Senhor. Então Deus disse, toca nos bens dele, só não toca na vida dele, porque ele é meu. Então Satanás foi, tocou na vida de Jó, ele perdeu seus bens, seus amigos, sua família, tudo que ele tinha. E cada vez ele recebia notícias piores, mas ele se ajoelhou, rasgou suas vestes, prostrou diante do Senhor e não deixou de adorar o Senhor, mesmo com tudo que ele estava passando. Depois Satanás novamente foi falar com o Senhor e disse que ele tem saúde ainda era fácil. Mas Deus disse que a vida dele estava nas mãos dele, né? Então que ele podia tocar na saúde dele e que mesmo assim Jó não pecaria ao Senhor. Satanás novamente tocou na saúde de Jó. Jó ficou ferido dos seus pés até o alto da sua cabeça. Mas quando ele estava sentado, né? Sua mulher chegou próximo dele. Ela já estava revoltada com tudo que estava acontecendo. E ela disse, né, amaldiçoa o nosso Deus e morre. E Jó disse, você fala como uma louca, Deus nos dá coisas boas, por que ele não pode nos dar coisas ruins? E Jó, mesmo assim, não deixou de adorar o Senhor. E um certo dia, os três amigos de Jó estavam indo encontrar com Jó, né, para consolar ele. E quando eles chegaram lá, passaram 7 dias e 7 noites adorando ao Senhor. E depois disso, Jó, ele chegou à beira de pecar o Senhor, mas ele ainda não pecou. E os seus amigos disseram que se ele se arrependesse pelo que ele tinha feito, Jesus devolveria tudo em dobro para ele. Mas Jó não podia se arrepender, porque ele não tinha pecado. Então, Jesus ficou indignado com seus amigos e disse que era para eles oferecerem holocaustos em favor deles mesmos. Então ele recebeu uma oração de Jó. E depois que Jó orou por eles, Jesus recebeu essa oração e Jó foi curado. Ele recebeu tudo em dobro. E que nós possamos ser como Jó, que mesmo que todas as ondas venham para derrubar, tudo que a gente passa sendo difícil, mas que a gente continue adorando ao Senhor. Aleluia. Paulo e Silas também, eu gosto muito dessa história, porque havia uma jovem que ela tinha um demônio, que ela tinha o poder de adivinhação. Então, ela adivinhava as coisas das pessoas, ganhava dinheiro através disso, e Paulo e Silas se prendeu, e ela foi curada. Então, mandaram prender Paulo e Silas. Mas mesmo quando eles estavam na prisão, eles adoraram ao Senhor e as cadeias foram quebradas. Aleluia. Então que você também seja como Paulo e Silas, que adore ao Senhor mesmo quando tudo estiver difícil, porque todas as cadeias da sua vida serão quebradas. E também tem a história de Lázaro, que naquela época era muito comum Jesus ressuscitar as pessoas depois de 3 dias. E Jesus havia prometido que ia ressuscitar Lázaro, mas passou 3 dias e nada tinha acontecido. Então as pessoas já não acreditavam mais que Lázaro podia ser ressuscitado. E quando chegou no 4º dia, Jesus ressuscitou Lázaro e disse, Lázaro, vem para fora. E nessa noite, Jesus te chama, vem para fora, porque eu tenho grandes coisas para você. Vem para fora fazer o chamado que Deus tem para a sua vida. Obedeça a voz do Senhor e continue os caminhos dele, porque às vezes nós, né, jovens, não é fácil ter uma vida na presença do Senhor, entregar a nossa vida para ele, mas confia nele, porque ele pode fazer todas as coisas. E às vezes nós queremos viver do jeito que nós planejamos, mas muitas das vezes dá errado, porque no momento pode estar tudo bom, mas depois vai ser difícil. Então, que nós possamos permanecer na presença do Senhor, porque nós vemos muitos milagres, né, aqui na Bíblia. Naquele tempo era
Ele é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. É, glória a Deus. Então, que eu vi um vídeo, né, que o Douglas, ele gravou falando sobre o Rei Leão, que tem aquela música, né, Hakuna Matata, que quer dizer, é lindo viver, e depois os seus problemas você deve esquecer. E aí nós vamos pensar que nós, estando no mundo, é uma forma de esquecer os nossos problemas, mas no mundo são, todas as coisas são momentâneas, então nós vamos esquecer nossos problemas e depois vai vir mais e mais, não vai acabar. Mas na presença do Senhor nós temos a certeza de que os nossos problemas realmente irão acabar. Aleluia, seu Deus. Às vezes nós queremos acelerar o processo, fazer as coisas logo, mas espere, porque às vezes a vontade, os planos do Senhor não te agradam, mas o coração dele estando satisfeito é o que importa, porque diferente de mim e de você, que não conhecemos o amanhã, ele sabe de todas as coisas, ele sabe o que você precisa para viver o projeto que ele tem para a sua vida. Então fica tranquilo, acalma o seu coração, porque no tempo certo, Deus vai colocar as pessoas certas para com você, na sua vida, para a obra que Ele tem para você. Aleluias. E eu queria, algo que eu vi na internet, eu compartilhei com a Gabi, e são algumas perguntas, e eu queria ler para você. Um momento de reflexão também, que imaginem que vocês estão em uma casa sozinhos e durante 6 dias. E no primeiro dia vocês vão comer um pote de Nutella. No segundo também, no terceiro a mesma coisa, assim por diante até o quinto. No sexto, a comida é Nutella de novo. E de 0 a 10, no sexto dia, qual vai ser a sua vontade de comer Nutella? Agora pense que esses dias nunca aconteceram, você estava sonhando e quando você chegar para o primeiro almoço, o prato é jiló. Isso no segundo dia, no terceiro, no quarto, até o quinto dia você comeu jiló. Foi ruim, né? Mas aí no sexto dia é um pote de Nutella. E de 0 a 10, qual seria a sua vontade de comer? Jiló. Agora, imagina que a Nutella são os momentos bons e o jiló os momentos ruins. Nós chegamos à conclusão de que os momentos ruins são tão importantes quanto os bons. E só se valoriza o bom quando chega no ruim. Então, que eu queria ler algo em Jó, capítulo 28, versículo 28. Ele disse aos seres humanos: para ser sábio é preciso temer o Senhor, para ter compreensão é necessário afastar-te do mal. Então que você tenha compreensão e afaste-te do mal, porque foi dito aqui na abertura que nós venhamos se afastar do mal e se aproximar da presença do Senhor, porque são as únicas coisas boas que nós temos. Amém. Amém. E que Deus continue falando melhor no coração de cada um. Aleluia. Glória a Deus.